Saúde mental. Vozes que te chamam. Se você se identifica ouvindo vozes te chamarem o tempo todo, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, deixa seu like e vamos continuar pro vídeo. Que o bagulho, mano, inexplicável. Tu tá de boa na sua casa, não tem ninguém na sua casa, do nada você ouve chamar o seu nome. Como? Como isso acontece, velho? Dá pra explicar? Aí, tu é psicóloga. Tu é estudioso. Explica aí, mano. Por que, mano? Chamaram o seu nome. Tá ligado? Isso acontece muito. Quando eu morava com minha família, eu não sei se eu já voltei a morar, mas antes, se alguém chamava meu nome, eu ia até a pessoa. Sabia a voz da pessoa, ia até a pessoa e perguntava: pô, tu tá me chamando? A pessoa falava não. Mas hoje eu moro sozinho, nesse exato momento. Eu moro sozinho. Como eu ouço chamarem o meu nome? Que tipo de doença é essa que faz você ouvir coisa? Me fala. É a ansiedade que tá fazendo isso comigo? Por quê? Que tipo de ansiedade? O que tá acontecendo? Por que eu tô ansioso? Eu não sei porque eu tô ansioso. Tu sabe? Eu não sei. Mas eu ouço chamarem o meu nome. E eu tô começando a me acostumar com isso. Tipo, Thiago? Aí eu respondo: oi? Hã? O quê? Eu tô respondendo já. Se for espírito, pelo menos responde o meu oi, o quê? Se não for, nem me chama. Se não tem nada para falar, não me chama. Não diga o meu nome. Bom, essa é só mais um dos problemas que acontece, que eu queria vir compartilhar em voz alta, de preferência, para ver o quão estúpido isso é e como eu posso resolver. Se isso acontece com você, deixa nos comentários, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. Deixe seu like. Até o próximo vídeo.